Caramba, Arthur Moreira Lima, quanto tempo de parceria, hein? 40. Não, fala menos. 40 anos. 40 anos que a gente toca junto? É, 40 anos. Tu lembra quando a gente tocou lá no municipal que acabou a luz, primeiro, segundo concerto de Brahms, primeiro movimento, acabou a luz no teatro, lembra? Lembro. Eu acho que minha avó virou na hora que acabou a luz. Pois é, e agora estamos aqui juntos de novo. Quanto tempo você não toca aqui em Belo Horizonte? Ah, já tem, já bastante tempo, alguns anos. 10 anos. É. Caramba, é uma emoção muito grande a gente ter você aqui com a gente hoje. Aqui no Palácio, estou aqui em outros lugares, entendeu? Ah, tá. Aqui no Palácio? Aqui é que não faz um certo tempo. A Sinfônica de Minas Gerais, então? Pronto. É. Pois é. Seja bem-vindo aqui. Nós vamos tocar, quer dizer, ele vai executar o segundo movimento de um dos concertos mais lindos de Mozart, que é o concerto de Lá Maior 23, número 23, que foi o concerto com o qual ele ganhou esse prêmio aqui, Jovens Solistas, nos anos? 1948 para 49. Aí, em 49. Foi com a Sinfônica Brasileira, você lembra quem foi o regente? O regente foi Léo Perac, que era do time da aqueles grandes mães da Rádio Nacional. Era ele, o Lírio Panicali, o Nhatali, tudo só nome italiano. Né? Eu conheci o Léo Perac, mas depois ele foi pro lado da música popular, fazia arranjos maravilhosos, né? É porque todos eles eram faz tudo, né? Sabiam fazer qualquer coisa e com rapidez. Verdade. Isso tudo com rapidez. Tinha que ir para o ar, tinha que ir ao ar, direto, né? Pois é, tudo direto, nem nada daqui hoje não sabe, não podia, vive o tempo, essas coisas, não existia nada, a coisa ali era na hora e ir ali direto. Bom, e esse foi o conceito que você tocou com a Sinfônica. Depois você ganhou de novo o prêmio e tocou. Foi, depois em 51. Vem e toquei em 52, aí já foi o primeiro conselho de Beethoven. Foi ontem, né? É, foi em 52. É. Ok, vamos. Detalhe, aquele ano o Fluminense foi campeão do mundo. Qual é a ligação do Fluminense com o Galo, com o Léo? Fluminense é um time maravilhoso e tem um. Isso é muito político. Tem um dos hinos mais lindos que existe. Fluminense, é isso aí. Você lembra do hino? Lembra do hino? Lembro. Como é que é o hino do Fluminense? Eu me lembro quando a gente ia na Alba Chaves, eu ia até a treino de juvenil, né? Então, tinha um disco que já fazia aquele... Sabe o que é disco, não? Aquele chiado, aquele disco de... Nem de vinil, não sei o que era. Era cebolão, já. É, de baquelite, exatamente. É que era meu fone? É, fibra aquele, igual a... Bolachão, bolachão, olha lá. Bolachão que era. É. E aí acabava o jogo, e o Fluminense, em geral, ganhava, porque... Jogava lá só para o time pequeno também, né? Então estava garantido o hino, né? Mas aí botava e tinha que não. E aí começou a negócio assim. Thank you.
É um mundo de modo menor, né? Tem aquela melancolia do modo menor. Acaba pra cima? É, acaba. Para poder falar, ele vai tocar o segundo movimento que você de Mozart e pedir para tocar o hino. Mozart era isso aqui. É, Mozart era maluquinho, era um cara do povo, era um cara, não é? Alegre dessa, né? É, e teve uma. Naquela época era tudo mais. Não sei, as classes eram muito divididas, né? Tinha uma divisão de classe muito clara, né? Mas todo mundo se divertia. Não é isso que era o importante. Beleza, vamos ouvir então o segundo movimento do Concerto de Mozart para piano, que é o número 23. Thank you.
E aí, arrisca aí alguma coisinha a mais? Despertando. Ah, pronto. De quem é que você vai tocar? Eduardo Souto. Pessoal, acho que ele não sabe quem é Eduardo Souto, não. É um contemporâneo de Nazaré. E quem realmente colocou esse tango num patamar de grande sucesso nacional foi um grande pianista, que era o Mário Azevedo, que tinha um programa na Rádio Ministério da Educação, que era sensacional. Botava aquelas músicas na frente, via tudo. O Despertar da Montanha. É. Eduardo Souto. Thank you.
jogado brasileiro, representante do Brasil. Eu e o representante do piano brasileiro. Obrigado, Arthur Moreira Lima. Calor, você é de calor, de tudo e de todos.